Olá, sou a Maria José e vamos continuar nossa leitura. Vamos falar sobre primeiro Crônica 1 e 2. A descendência de Adão, a descendência dos filhos de Noé, a descendência de Sem, a descendência de Ismael, a descendência de Abraão e Quetura, a descendência de Isaú, a descendência de Seir, reis e príncipes de Edom, descendente de Jacó e descendente de Judá. Adão, Sete e Enos. Cainã, Malalel e Jared. Enoque, Matusalém e Lameque. Noé, Sem, Cão e Jafé. Os filhos de Jafé foram Gomer, Magog, Madai, Javã, Tubal, Meseque e Tiras. E os filhos de Gomer, Askenaz, Rifate, Togarma. E os filhos de Javã, Elisá, Tarse, Quitim e Dodani. Os filhos de Cão, Cuxi, Misraim, Pute e Canaã. E os filhos de Cuxi eram Seba, Avilá, Sabitá, Ramá e Sabeteca. Os filhos de Ramá, Seba e Dedã. Cuxi gerou a Nirode, que começou a ser poderoso na terra. E Misraim gerou a Ludim, e a Anami, e a Leabim, e a Nafituim, e a Patricim, e a Casluim, dos quais procede os filisteus, e a Cafitorim. E Canaã gerou a Sidom, seu primogênito, e a Hebe, e aos Jebuseus, e aos Amorreus, e aos Girgazeus, e aos Eveus, e aos Arqueus, e aos Sineus, e aos Arvanteus, e aos Zemareus, e aos Ramateus. E foram os filhos de Sem, Elam, Assur, Asfarchade, Lude, Arã, Jeter e Meseque. E Arfatache gerou a Selá, e Selá gerou a Eber. E de Eber nasceram dois filhos de nome. Um foi Peleg, porquanto nos seus dias se repartiu a terra, e o nome do seu irmão era Joquitã. E Joquitã gerou a Almodá, a Selefe e a Hazarmave, e a Gerá, e a Arodão, a Uzal e a Dicla, e a Obal, a Abimael e a Selá, e a Ofir, e a Vilá, e a Jobabe. Todos esses foram filhos de Joquitã. Sem Artaxe, Selá. Eber, Peleg, Reu, Serug, Naor e Terá. Abraão, que é Abrão. Os filhos de Abrão foram Isaque e Ismael. Essas são as suas gerações. Os primogênitos de Ismael foi Nebaiote, e depois Quedar, Adibel e Mibizão. Misna, Dumá, Massá, Haddad e Tema. Getur, Nafis e Quedemá. Esses foram os filhos de Ismael. Quanto aos filhos de Quetura, concubina de Abrão, essa deu à luz a Zirã e a Joquissã, a Medã, a Midian, e a Gisbaque, e a Suá,
E os filhos de Joquissã foram Seba e Dedã. E os filhos de Midian, Etá, Efer, Enoque, Ábida e Elda. Todos esses foram os filhos de Quetura. Abraão, pois, gerou Isaque, e foram os filhos de Isaque, Esaú e Israel. E os filhos de Esaú, Elifaz, Reuel, Jeus, Jalão e Coré. E os filhos de Elifaz, Temã, Omar, Sefi, Gaetã, Kenaz, Tina e Amaleque. E os filhos de Reuel, Naate, Zerá, Sarná e Bizá. E os filhos de Seir, Lotã, Zobal, Zibeão, Aná, Dizon, Esser e Dizã. E os filhos de Lotã, Lore e Lomã. E a irmã de Lotã foi Tímina. Os filhos de Sebal eram Alvã, Maate, Ebal, Sefi, Onã. E os filhos de Zibeão eram Aiá e Aná. E os filhos de Aná foi Dissom, e os filhos de Dissom foram Anrão, Esbã, Itrã e Querã. Os filhos de Esser eram Bila, Zava, Jaacã. Os filhos de Dizã eram Uz e Arã. Esses são os reis que reinaram na terra de Edom, antes que reinasse rei sobre os filhos de Israel. Belá, filho de Beor, que era o nome da cidade de Tirabá. E morreu Bela e reinou em seu lugar Jobabe, filho de Zerá de Bosra. E morreu Bela e reinou em seu lugar Jobabe, filho de Zerá de Bosra. E morreu Jobabe e reinou em seu lugar Uzão, da terra dos Temanitas. E morreu Uzão e reinou em seu lugar Haddad, filho de Bedade. E este feriu os medianitas no campo de Moabe, era o nome da sua cidade, Avite. E morreu Haddad e reinou em seu lugar Samiá, de Masteca. E morreu Sanlá e reinou em seu lugar Saul, de Reobote, junto ao rio. E morreu Saul e reinou em seu lugar Baal Anão, filho de Aquibor. E morrendo Baal Assã, Haddad reinou em seu lugar e era o nome da cidade pai. E o nome da sua mulher era Metabel, filha de Matrade, filha de Mesaab. E morrendo Haddad, foram príncipes em Edom, o príncipe Timna, o príncipe Alva e o príncipe Getete. O príncipe Olibama, o príncipe Elau e o príncipe Pinom, o príncipe Kenaz, o príncipe Temã, o príncipe Misbizar e o príncipe Magdiel e o príncipe Irã. Esses foram os príncipes de Edom. Primeiro Crônicas 2. Esses são os filhos de Israel: Rubem, Simeão, Levi, Judá, Isacar e Zebulon. Dan, José e Benjamim, Naphtali, Gade e Aser. Os filhos de Judá foram Onã e Selá. Esses três lhe nasceram da filha de Suá, a Craneia, e o primogênito de Judá foi mau aos olhos do Senhor, pelo que o matou. Porém, Tamar,
Sua nora lhe deu à luz a Pérez e Zerá. Todos os filhos de Judá foram 5. E os filhos de Pérez foram Esrom e Ramu. E os filhos de Zerá, Zinri, Herã, Hernã e Calcol. E Dara, 5 ao todo. Os filhos de Carmim foram Acar, o perturbador de Israel, que pecou no anátema. E o filho de Etam foi Zacarias. E o filho de Esrom, que lhe nasceu, foram Jeramel, e Rão e Quelubai. E Rão gerou a Aminadab. E Aminadab gerou Maasson, príncipe dos filhos de Judá. E Maasson gerou Salma. E Salma gerou Boaz. E Boaz gerou Obed. E Obed gerou Jessé. E Jessé gerou Eliabe, seu primogênito, Abinadab, o segundo, Simeias, o terceiro, Natanael, o quarto, Radai, o quinto, Ozen, o sexto, e Davi, o sétimo. E foram suas irmãs Zeruia e Abigail. E foram os filhos de Zeruia, Abissai e Joabe, e Azael. 3. Abigail deu à luz a Amasa. O pai de Amasa foi Jeter, o ismaelita. E Caleb, filho de Esrom, gerou filhos de Azuba, sua mulher, e de Xeriote. E os filhos foram esses: Jessé, Sobabe e Ardom. E morreu Azubar, e Caleb tomou para si a Eufrate, da qual lhe nascera Ur. Ur gerou Uri, e Uri gerou Bezalel. E então Esrom coabitou com a filha de Maquir, pai de Gileade, e, sendo ele de 60 anos, a tomou e ela deu à luz a Segbe. E Segbe gerou a Jair. E esse tinha 23 cidades na terra de Gileade. E Jesus e Arã tomaram deles as aldeias de Jair, e Kenate e seus lugares, 60 cidades. Todos esses foram os filhos de Naquir, pai de Gileade. E depois da morte de Esrom, em Caleb de Eufrata, Abia, mulher de Esrom, deu à luz a Sur, pai de Tecoa. E os filhos de Jeramel, primogênito de Esrom, foram Rão, o primogênito, Buna, Orem, José e Aiaço. Teve também Jeramel ainda outra mulher, cujo nome era Atara. Essa foi mãe de Onã. E foram os filhos de Rã, primogênito de Jeramel, Mas, Jamim e Eker. E foram os filhos de Onã, Samai e Jada. E os filhos de Samar, Nadab e Abizur. E o nome da mulher de Abizur era Abiail, que lhe deu a Abam e a Molide. E foram os filhos de Nadab, Selete e Apaim. E Selete morreu sem filho. E os filhos de Apaim foi Ise, o filho de Ise, Sessã. E o filho de Sessã, Alai. E os filhos de Jada, irmão de Samai, foram Jeter e Jonathan, e Jeter morreu sem filhos. E os filhos de Jonathan foram
Pelete e Zaza. Esses foram os filhos de Jeramel. E Cessa não teve filho, mas filhas. E tinha Cessa um servo egípcio, cujo nome era Jara. E deu, pois, Cessa, sua filha, por mulher a Jara, seu servo. Ele deu à luz a Atai. E Atai gerou Natã, e Natã gerou Zabade. Zabade gerou Euflau, e Eufial gerou Obed, e Obed gerou Jeú, e Jeú gerou Azarias, e Azarias gerou Elés, e Elés gerou Eliassá, e Eliassá gerou Cismai, e Cismai gerou Saulim, não, Salum. E Salum gerou Jecamias, e Jecamias gerou Elisama. E foram os filhos de Caleb, irmão de Jeramed, Messa, seu primogênito. Esse foi o pai de Zif. E os filhos de Pareza, pai de Hebron. E foram os filhos de Hebron, Coré, Tapuá, Requé e Sema. E Sema gerou Arã, pai de Jorqueão. E Requém gerou a Samai. E os filhos de Samai, Maum, e Maum foi o pai de Bet-Zur. E Efá, a concubina de Caleb, deu à luz a Arã e a Moza, e a Gazês. E Arã gerou Gazês. E foram os filhos de Jadaí, Regem, Jorão, Jessa, Pelete, Efa e Safe. De Maaca, concubina, Caleb gerou a Seber e a Tiranã. A mulher de Saf, pai de Madimana, deu à luz a Zeva, pai de Maquibena, e pai de Gibeão, e foi filha de Caleb, Aquisa. E esses foram os filhos de Caleb, filhos de Ur, o primogênito de Efra, Sobal, pai de Kiriate Jearu, e Salma, pai dos Belemitas, Aref, pai de Bet-Gad. E foram os filhos de Sobal, pai de Quirete, Joari, Arode e metade dos, menu, dos menuítas. A família de Queriate Jeari foram Gitreus e os Puteus, e os Sumateus, e os Misraélios. Desses saíram os Jorateus e os Estaolês. Os filhos de Salma foram Belém e os Metofatitas, Atarote, Bet-Joabe e metade de Matitas e os Zoritas. E as famílias dos escribas que habitavam em Jabes foram os Iratitas e os Simeatitas e os Sucatitas. Esses são os queneus que vieram de Ramate, pai da casa de Recabe. Obrigado mais uma vez e até a próxima.